Muito boa noite. Boa noite também àqueles que nos sintonizam a partir deste momento na TV Espírita, no Evangelho do Lar. Bem-vindos à nossa reunião de hoje. Que Deus nos abençoe, que Deus nos ilumine e que nós consigamos também aqui hoje, nas nossas vibrações, no amor que dedicamos ao Evangelho de Jesus, ajudar também outros irmãos, outros lares, muitos lares, que se encontram em desarmonia, em desavença. Vamos harmonizar os nossos pensamentos, vamos cantar exatamente a canção que nós temos para o Evangelho do Lar, mais ou menos para sintonizarmos os nossos pensamentos. A vinda de Jesus ao Evangelho do Lar é sol, feixe de luz, é raio de luar. Cantem ao amor, mas em oração, paz que calma a dor, paz que calma a dor, todos sentirão, sentados à mesa, deste nosso lar, como chama acesa, a luz irradiará. Pensamento em Deus, que conosco está. Se tivermos fé, se tivermos fé, tudo mudará. A vinda de Jesus ao Evangelho no lar é sol, feixe de luz, é raio de luar. Paz que acalma a dor, todos sentirão. Lê com atenção a nota que ficou, peregrinação que o rabi deixou. E a Madre Maria, mãe de muitas dores, ser-te-á luzeiro. Sente ao luzeiro, vais para onde fores. A vinda de Jesus ao Evangelho no ar é sol, feixe de luz, é raio de luar. Cantem ao amor, mãos em oração, paz que acalma a dor. Paz que calma a dor, todos sentirão. Senhor Jesus, aqui reunidos, de alguma maneira em homenagem ao nosso irmão Chico Xavier, nós te rogamos que permitas que connosco estejam os nossos familiares, os nossos amigos, certamente, desencarnados, e também os nossos protetores, os nossos guias, que possamos transformar esta reunião de oração, de lembrança do Teu Evangelho, das Tuas lições da Boa Nova, que nós possamos criar um ambiente de harmonia e de paz, que nós possamos ajudar ou disponibilizar as nossas energias para que as Tuas falanges socorristas possam esta noite, também esta noite, com a nossa disponibilidade, ajudar aqueles que mais necessitarem. Sê connosco, Senhor, e permite que nós possamos formar uma grande família unida e com muito amor. Vou ler o item 6 do capítulo 16, Não podeis servir a Deus e a Mamom. Parábola dos talentos. O Senhor age como um homem que, tendo de fazer longa viagem fora do seu país, chamou seus servidores e lhe entregou os seus bens. Depois de dar 5 talentos a um, 2 a outro e 1 a outro, segundo a capacidade de cada um, partiu de seguida.
Então o que recebeu 5 talentos foi-se. Negociou com aquele dinheiro e ganhou outros 5. O que recebera 2 ganhou do mesmo modo outros 2. Mas o que recebera 1 cavou um buraco na terra e aí escondeu o dinheiro do seu amo. Passado algum tempo, o amo daqueles servidores regressou e chamou-os a contas. Veio o que recebera 5 talentos e apresentou-lhe outros 5, dizendo: Senhor, entregaste-me 5 talentos, aqui estão. Além desses, mais 5 que ganhei. Respondeu-lhe o amo: Servidor bom e fiel. Pois que foste fiel nas coisas pequenas, confiar-te-ei muitas outras. Compartilha da alegria do teu senhor. Aquele que recebera 2 talentos apresentou-se a seu turno e disse-lhe: Senhor, entregaste-me 2 talentos, aqui estão. Além desses, outros 2 que ganhei. O amo respondeu-lhe: Bom e fiel servidor, pois que foste fiel nas coisas pequenas, confiar-te-ei muitas outras. Compartilha da alegria do teu senhor. Veio em seguida o que recebeu apenas 1 talento e disse: Senhor, sei que és homem severo, que ceifas onde não semeaste e colhes onde nada puseste. Por isso, como te temia, escondi o teu talento na terra. Aqui o tens. Restituo o que te pertence. O homem, porém, respondeu-lhe: Servidor mau e preguiçoso, se sabias que ceifo onde não semeei e que colho onde nada pus, devias ter posto o meu dinheiro nas mãos dos banqueiros, a fim de que, regressando, eu retirasse com juros o que me pertence. Tirem-lhe, pois, o talento que ele tem e deem-no ao que tem 10 talentos. Porquanto, dar-se-á a todos o que já têm e esses terão em abundância. Quanto àquele que nada tem, tirar-se-lhe-á mesmo o que pareça ter. E seja esse servidor inútil lançado nas trevas exteriores, onde haverá choro e ranger de dentes. São Mateus capítulo 25, versículos 14 a 30. A humanidade terrena compõe-se de seres, todos eles diferentes uns dos outros, nascidos em continentes diferentes, todos eles com condições diversas, terras mais produtivas umas do que outras, climas muito diferenciados, numa palavra, em que as desigualdades são evidentes, apesar da vida ser vida em qualquer local que se considere. Como a lei de justiça funciona plenamente, certamente que a África e a América do Sul, onde residem os povos mais carenciados em todos os aspectos, também são abençoados por Deus, pois que uma grande variedade de culturas produzem 2 vezes por ano, enquanto na região rica da Europa apenas se verifica uma vez. E a riqueza em frutas que nascem espontaneamente é tal que dir-se-á que os povos quase nem precisariam de mais nada para se alimentarem. Então, porque espíritos há que reencarnam ali e outros nas chamadas regiões de riqueza exagerada? Deus é tudo provê e a sua lei define onde e de que forma as suas criaturas deverão percorrer cada etapa da sua evolução, sendo que a cada um será dado segundo as suas obras. Dessa forma, cada um de nós volta com as capacidades a que fez jus merecer, para pô-las a renderem benefícios de todos, e será por esse emprego que cada qual responderá um dia perante a sua consciência, que será Deus em si. Busquemos fazer produzir as capacidades que temos, uns mais, outros menos, pois certamente que tudo fizermos para tal, quando tivermos pouco, certamente que mereceremos receber mais e mais, e isso favorecerá a nossa ascensão para Deus. Este texto, o título é Justiça Divina e faz parte de um livro que sairá em breve chamado Caminhando com Jesus. Ouvimos a mensagem que nos fala dos talentos
talentos que todos temos, ao fim e ao cabo. Embora muitas das vezes observemos muitos nossos irmãos e irmãs, particularmente os que nos visitam, dizendo não ter condições para dar aquilo que às vezes está bem perto de poder dar. Mas os talentos que todos temos são talentos que têm o merecimento se forem postos em ação. Quando Jesus nos coloca a instrução, dá de graça o que de graça recebestes e faz o que gostarias que te fizessem, é um incentivo para que todos possamos pôr em movimento aquilo que temos. Não tem a ver com as culturas, com o dinheiro, é com as capacidades de podermos amar o próximo. Estamos aqui, todos nós, para nos entreajudarmos, porque somos todos filhos de Deus. Somos, por isso, irmãos. E é nesse sentido que os talentos que nos são dados são talentos diferenciados, porque todos nos temos que entreajudar nas diferentes opções, capacidades, culturais ou não, que todos temos. É nesse sentido que o Centro Espírita, a Casa Espírita, convida todos aqueles que queiram de boa vontade pôr em prática os seus talentos, às vezes as suas mediunidades mais ostensivas, para darem um pouco de si. O caminho está aí, o chamamento, o chamado, há mais de 2000 anos que nos é colocado, e nós, felizmente ou infelizmente, continuamos um pouco esquecidos. Saibamos, aqueles que ouvimos agora, ter os ouvidos um pouco mais abertos, para que amanhã não nos arrependamos de não ter feito aquilo que os nossos talentos poderiam ter dado em prol do próximo. Que a paz do Senhor continue connosco. Ia dizer que, em relação a esta parábola, nós encontramos aqui a capacidade que Deus a todos os seus filhos dá, a capacidade de amar, a capacidade de fazer o bem. São talentos de forma diversa que Deus vai distribuindo conforme a lei criada por Ele mesmo, a lei de causa e efeito. Como vimos na segunda leitura do Caminhar com Jesus, percebemos que nada acontece em qualquer parte do nosso globo, com qualquer ser humano. Nada acontece por acaso. Tudo tem uma razão de ser. Nós sabemos que essa razão de ser tem a ver com o nosso passado espiritual, desde a nossa individualização como espírito, seres humanos, desde as nossas primeiras vidas na Terra, como a vida física, em que criámos débitos e débitos, e que ao longo destes séculos e séculos, se não milénios mesmo, nós temos trazido as oportunidades diversas de podermos evoluir. E essas oportunidades são os talentos que Deus dá a todos, tanto a nível material, da vida profissional, e todos nós sabemos que muita gente não realiza a sua tarefa profissional com dignidade, com responsabilidade, com entrega, com amor, porque tudo deve ser feito com amor. O amor é o sentimento sublime que deve ser colocado na vida de cada ser humano. Mas vejamos que até os animais manifestam pelas suas crias, por aqueles que, no fundo, já nutrem um sentimento, embora instintivo, mas de proteção e de ajuda. No ser espiritual, no homem, esse sentimento deve desenvolver-se e crescer para que nos amemos todos como verdadeiros irmãos. É isso que ainda não vivemos, que ainda não somos capazes de fazer, porque não pomos em prática todos os talentos, todas as capacidades que Deus depositou em todos nós. Vejamos que quando Deus, ou quando cada um de nós renasce na Terra, já vimos com essas capacidades diversas, capacidades, como dizem, materiais, e aquelas que devemos desenvolver mais profundamente serão as do Espírito, portanto, as capacidades espirituais. E sem amor, sem compreensão, sem desenvolvermos a caridade, uma ação permanente, amar é dar, é doar-se. Por
Portanto, fazer o bem é dar todo o amor que haja dentro de nós. Elas complementam-se. Então, a alegria, a boa disposição, a palavra amiga, o conforto, o saber ouvir, um desabafo. Para além daquilo que já disse o nosso irmão Eugênio, há tanto mais ainda para dizer sobre a parábola dos talentos, que tem a ver com todos nós. Devíamos meditar muito, acho que todos os dias, quando nos preparamos para dormir, e que devíamos fazer a nossa reflexão do dia, devíamos pensar como é que nós utilizamos os nossos talentos, não é? As capacidades de amar o próximo, as capacidades de nos amarmos a nós mesmos, porque primeiro amarmos a nós, ajudarmos a nós para podermos, com o nosso espírito de sacrifício, de luta, de entrega, amarmos o próximo. No amor tudo culmina. E Deus, porque nos ama o infinito, dá-nos todas estas capacidades. E ainda a responsabilidade de gerirmos todas as capacidades, porque aquele que não as souber utilizar, vemos como na parábola, que ele foi mandado para onde havia choro e ranger de dentes, que é o significado do sofrimento que nos aguarda nas vidas futuras, pelo desperdício que nós fizemos com tudo aquilo que Deus nos deu de bom. Teremos que o pouco pode crescer. Vejamos, de um grão, de uma semente, o que nós podemos colher, não é? Igual a essa semente. Portanto, com trabalho, a semente, se não for tratada e cuidada, pode não produzir nada, porque as ervas daninhas irão certamente sufocá-la. Mas com os tratos necessários, ela poderá reproduzir. Então, o pouquinho que Deus nos tenha dado, se é que achamos que foi pouco, nós podemos fazer que seja muito, com a ajuda do alto, com a ajuda dos bons espíritos de Jesus, e temos muito a quem pedir. Não temos é grande vontade, às vezes, de fazer. Então, que nos fique a vontade para seguir exemplos elevados de seres humanos que foram na Terra, e aqui é lembrado um, Francisco Cândido Xavier, que foi um exemplo em tudo, em humildade, em simplicidade, em amor, em doação, em entrega, em renúncia, com a sua mediunidade, nunca, ele tinha todo o tempo do mundo para socorrer a todos que vinham ao seu encontro. É um grande exemplo, é um seguidor, é um seareiro do nosso Mestre Jesus. Então, para todos, muita força e continuação de um dia de muita paz. Porque foste fiel nas coisas pequenas, confiar-te-ei coisas maiores, disse Jesus àquele servo. Hoje, os servos somos nós. Olhemos para as nossas mãos e vejamos que tarefas os nossos dedos fazem. Tornaram-se inúteis ou disponibilizamo-los diariamente no afago das dores do próximo? Onde nos levam os nossos pés? No trabalho profícuo, em louvor do próximo? Ou ficaram paralisados à espera do empurrão final? É certo que nos sentimos ainda como barcas muito frágeis, mas se nós acreditamos que o timoneiro dessa barca é Jesus e o farol que nos guia é o Espiritismo, não tínhamos medo. A exemplo do servo bom da parábola, vamos multiplicar os talentos que Deus nos confiou e vamos amar todos os dias, cada vez mais, para que esse sol de amor brilha por toda a terra, onde parece alastrar a noite da dor. A parábola dos talentos é um dos ensinamentos que nós devíamos, como dizia a Dona Rosária há pouco, devíamos refletir diariamente sobre ele. Eu estava aqui a pensar naquele que escondeu o talento na terra e que, no final, apresentou aquilo que lhe tinha sido confiado no início sem nenhum rendimento. E esse é equivalente àquele que não faz o mal, mas também não faz o bem. E, portanto,
amanhã a nossa consciência, como dizia a segunda leitura, que é Deus em nós, também nos, quando o filme das nossas ações passar na nossa mente, nós vamos ver não só o bem que fizemos, mas o bem que podíamos ter feito e não fizemos. E esse é o pôr os talentos a render. Se todos fôssemos como aquele servo que enterrou o talento na terra, ninguém ajudava ninguém e ficávamos todos à espera que cada um se tratasse dos seus problemas. E não é isso que Jesus nos pede, porque também não é isso que nós gostaríamos que fizessem connosco quando passamos as dificuldades e quando estamos em momentos mais complicados da nossa existência. Também sabemos que os talentos que nos são confiados também são fruto do merecimento, a cada um segundo suas obras. Mas nós somos colocados em muitas situações da nossa vida, neste caso aqui, nesta casa, com a possibilidade de trabalhar na seara do Mestre, e devemos questionar-nos se efetivamente tudo aquilo que nós podemos fazer, tudo aquilo que está ao nosso alcance, se nós o fazemos, ou se nós não poderíamos fazer ainda um pouco mais, porque não é só aos outros que estamos a fazê-lo, é também a nós, é esse trabalho em prol dos outros que também nos beneficia a nós, porque fazendo isso não estamos a fazer outras coisas que se calhar nos prejudicariam, não estamos a falar dos outros, a pensar em coisas que não devemos, e portanto esta parábola dos talentos é extremamente importante. Porque, ao fim e ao cabo, é o sentido da nossa existência, o que estamos a fazer na Terra. O que é que nós devemos fazer com o nosso tempo, com a nossa vida, com as nossas capacidades? Devemos usá-las em benefício de quem? Só de nós próprios ou de todos nós que nos rodeiam ao longo da nossa existência? Era essa apenas a reflexão e estas questões que eu deixava no ar, que também as coloco a mim mesmo, não é? Bem, enquanto eu vou à procura do próximo comentador, eu só gostava de também comentar um bocadinho, é que esta parábola, acho que nós temos que refletir um pouco, o Espiritismo foi um grande talento, ou muitos talentos que Deus nos deu. E acho que nós temos que refletir e pensar que nos está a ser dado muito. E assim, aquele que é dado muito, mais será pedido. Vamos ver até onde é que nós podemos responder. Nós somos espíritos imortais. E na qualidade de espíritos imortais que somos, sabemos perfeitamente e conhecemos a lei de progresso, de evolução. E, portanto, a necessidade que nós temos a cada momento de nos irmos modificando interiormente, no sentido de conseguirmos, em termos morais, elevarmos-nos, de sairmos da situação, eu diria, incipiente, preguiçosa, em que nos encontrávamos quando chegámos aqui ao Centro Espírita. E, portanto, aqui na parábola nós vemos que haverá choro e ranger de dentes se continuarmos, se teimarmos, em não querermos amar, em não nos queremos modificar, em não querermos efetivamente ver a vida com amor, com perdão incondicional, com outros olhos de homem novo, deixando para trás o homem velho. Portanto, procuremos, na verdade, vermos a nossa ascensão, o nosso caminho, de uma outra forma, de uma outra maneira, aproveitando a nossa vinda aqui ao Centro Espírita com todo o seu ensinamento, com tudo aquilo que nos é proporcionado. Mas o comentário já está quase completo, mas eu diria só dois pormenores. Primeiro, nós estamos em que grupo? Nós estamos em que grupo? No dos cinco talentos, nos dos dois talentos ou no de um talento?
que grupo a gente se encontra. Porque, olhar à nossa volta, quanta ignorância, quanto desmazelo, quanta rotina, quanto esquecimento dos ensinamentos de Jesus. Nós, com certeza que quase todos vivemos na religião tradicional e naturalmente frequentávamos as celebrações eucarísticas e constatávamos que a partir da primeira frase da leitura do Evangelho, curiosamente numa celebração que tinha uma leitura do Novo Testamento e duas do Antigo Testamento, para nós pensarmos o que é que era mais importante, e continua a ser, se é o judaísmo na sua expressão mosaica ou se é o cristianismo, que também tem algumas bases em Moisés. Então, em que grupo é que a gente está? Que talentos é que nós temos? Que capacidades nos foram dadas? Ou que capacidades nós angariamos com o melhor conhecimento da doutrina de Jesus? O segundo ponto que eu gostaria de meditar convosco é como é que a época que Jesus falava, de alguma forma comparando a vida social, a vida material, com a vida espiritual, mas utilizando sempre os conhecimentos sociais da época, como é que Jesus termina a sua reflexão exatamente colocando na boca daquele Senhor, na matéria, lançar nas trevas exteriores, onde há choro e ranger de dentes, não era prática da época. As pessoas que na vida material não se engravam, não produziam, era um despedimento, com certeza, dos trabalhos, a dispensa dos trabalhos, a agregação do pecúlio para viverem, mas não era lançado nas trevas exteriores, onde há choro e ranger de dentes, numa referência clara à vida espiritual, ao mundo espiritual. São duas reflexões muito importantes. Não quer dizer que ao recebermos 5 talentos, ou ao termos recebido 2 ou 3 talentos, ou 1, e ao longo de alguma parte da nossa vida termos juntado a esses mais uns quantos, que nos permite hoje estarmos nessa fase, nesse nível dos 5 talentos, o que é que nós fazemos deles? O que é que nós fazemos deles? Os talentos, esses talentos de caridade espiritual, só rendem pontos a caminhar, pontos a marchar, na família, nos amigos, nos vizinhos, não propriamente como se íssemos a pregar a banha da cobra, não é? Mas como, saindo nos momentos mais difíceis de todos esses irmãos que nós falamos, saindo sem ferir suscetibilidades, sem dizer o Espiritismo diz, sem dizer o Livro dos Espíritos diz, sem dizer no Centro dizem, mas dizendo de uma forma racional, de uma forma lógica, de uma forma convincente, que é necessariamente importante que nós tenhamos primeiro convencidos, nós estejamos primeiro convencidos, não é? Nós não podemos convencer ninguém se não estivermos convencidos, não podemos dar certezas a ninguém se não tivermos a certeza, mas o que é que nós fazemos desses talentos? Ah, mas são 5 talentos, mas vai lá, só rendeu 1. É. Ou 2. Mas a lição é render o máximo. Render o máximo. E não está fora de questão que em vez de 5, render outros 5. Em vez de 5, render 5 e mais 5 e mais 5 e mais 5. Portanto, é esta reflexão que nós devemos fazer. Aqueles que nos reunimos no Evangelho no Lar, aqueles que refletimos sobre a mensagem de Jesus, não se trata de ensinamentos nossos, particulares, senão aquilo que nós aprendemos com o Mestre, aquilo que nós aprendemos no Evangelho e que, de alguma forma, abraçamos com muito amor. O que é que fazemos na nossa vida do dia-a-dia? E talvez antes de ponderar essa reflexão, que exemplo somos nós daquilo que nós aprendemos? Então vamos, de facto, fazer uma reflexão, mas não uma reflexão pensando e depois pensando noutra coisa, pensando e depois pensando noutra coisa, mas sim exercitando a nossa concentração, a nossa atenção. Quando pensarmos em alguma coisa, que a gente saiba o que é que pensa. Quando desejarmos alguma coisa, que a gente saiba o que é que deseja e para quem deseja. E é esta parábola importantíssima do Evangelho, que a nossa espírita nos diz muito. Porque a maior parte dos cristãos, era assim no nosso tempo e continua a ser,
Isto é uma lição muito engraçada. De uns fulanos que apareceram lá, um senhor que resolveu ir passar férias e que lhe deu 5-1-3-1. Há evangelistas que dizem que foi 10-5-1. Mas 10-5-1 ou 3-5-1, o que é que nós fazemos? E o que é que eles fazem? Para não dizer claramente, continua tudo na mesma, não fazem nada. Eram lições que Jesus dava, mas não é para nós, aquilo era para a sua época, que era tudo gente atrasada. Então, na continuação do nosso Evangelho, e como nós costumamos fazer, no Evangelho do Lar, nós vamos fazer agora um momento de solidariedade. Vamos irradiar os nossos pensamentos de amor, os nossos pensamentos de paz, de serenidade. Sabemos quantas famílias vivem a violência no lar. Sabemos quantas famílias vivem a desestruturação, a separação. A separação que afeta, a maior parte das vezes, as crianças e, fundamentalmente, as crianças, os filhos, que lançam muitos deles em caminhos tortuosos, em caminhos dramáticos. Então nós vamos agora. Nós conhecemos Jesus e conhecemos alguma paz no lar. Vamos pedir ao Senhor que, de facto, nesta hora, os seus mensageiros, as suas falanges socorristas, que percorrem o mundo de les a les, levando o ânimo, a coragem, levando o incitamento à fé. Vamos pedir, Senhor, que a nossa energia que neste momento nós depositamos nas Tuas mãos possa ser multiplicada a 100 por 1 e distribuída nesta noite pelos Teus mensageiros, por todos esses irmãos em sofrimento, em desespero, em desequilíbrio, que possa haver uma réstia de paz nos lares desses irmãos. Toma a nossa oferta, Senhor. E vamos concluir com uma canção, talvez aquela canção que toda a gente sabe e que de facto é uma homenagem a Maria Santíssima. Vamos cantar a Senhora, que nós costumamos sempre cantar no final das nossas reuniões. Que castigo tão lindo, lindo, eu canto e azul no céu tão lindo, dança no mundo novo mesmo a chegar. Pedidos, nossos irmãos, telespectadores que vão, que estiveram connosco neste Evangelho no Lar, vamos desejar a todos muita paz, que Deus os abençoe e também vamos prometer que estaremos aqui na próxima semana de novo
no nosso Evangelho do Lar. Muita paz e até sempre. Boa noite.